Um beijinho, coração, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Vamos jogar tanto então, amigos. Tchau, Por que a sua cara? Porque te amo. Não, quando ela vai falar alguma coisa que eu não gosto, começa assim. Não. Sim, nós aprendemos com a Ana. Isso se chama educação positiva. Uma relação não é... Fala com os seus limites também. E respeito. Parabéns, Fabica! Parabéns! E tem os três querendo. Vamos botar os três pra comer, né? Angela, Hank, Becca, Ben, Ginger e Rosen. Pronto, então, amigos.
olha. Mão primeiro. Vamos passar sabonete primeiro. Não. Vamos passar primeiro. Vamos passar lavar ele primeiro. Vai passar sabonete. Agora prontinho. Não tá bonito? É o cachorro? Ele é um... Não, é um pelúcia, um ursinho de pelúcia. Macia, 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 com macia, com macia, Gente, vem, deixa eu ver você, o Hank. Vem, Hank. Vem, vocês dois. Deixa eu ver você, qual vocês estão. E agora, vamos dormir.
Mas então, galera, Tom, Angela, Hank, Becca, Bear, Ginger e Rosie. Então, amigos, mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que gostaram. Se gostou, deixa o like, inscreva no canal, beijinhos no coração.